a sua casa. Oh, receba da bênção e do toque do Senhor nesta noite, aí onde você está. Oh, Jesus quer falar com você nesta noite. Por isso, permita-se, abra o seu coração. Contemple nesta noite a presença do Senhor aí, te tocando nessa hora. E vocês aqui também, juntamente conosco. Vamos já começar a agradecer ao Senhor. Obrigada, Jesus, por ter chegado aqui na tua casa, nesse lugar de refúgio, nesse lugar onde o Senhor fala, nesse lugar, Senhor, onde saímos totalmente renovados por ti. E nesta noite eu quero declarar e profetizar sobre a sua vida. Se você chegou cansado, desanimado, você sairá daqui voando como águia. Oh, totalmente restaurado, fortalecido na força do Senhor. Oh, Pai, essa é a nossa oração. Essa é a nossa crença. Essa é a nossa confiança. Declaramos, Senhor, uma noite de restauração. Oh, nós consagramos a ti tudo o que nós fazemos, certamente nós seremos bem-sucedidos, abençoados, como diz a sua palavra. Oh, mas nós queremos a melhor parte, que é te buscar, Senhor, que é declarar a ti o nosso amor, o nosso louvor, a nossa devoção. E é com consciência, Senhor, que fazemos isso nesta noite. Desperta-nos, ó Deus, desperta o nosso coração nesta noite. Oh, queremos te honrar, não só de lábios, mas também com a nossa vida. E tudo, tudo que é em nós, louve o teu santo nome. Aleluia! Amém! Glória a Deus! Vamos começar adorando, louvando ao Senhor. Thank you.
entrei pra ver a luz. Um, dois, três, vamos! Possamos estar focados, fixados nele. Os olhos.
que você pode aí no seu lugar levantar as suas mãos e declarar para Ele: Jesus, eu quero viver todos os dias, Senhor, dependente, dependente do Teu Senhorio, dependente do Teu comando, dependente, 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 eu sou Teu. Ou vamos dizer: Santo, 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 te ver. Santo, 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 entronizado, entronizado, Tu és Santo. Santo, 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 Igreja te adora, Senhor. Santo, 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 quero te ver. Vamos dizer mais uma vez: Santo, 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 quero te ver. Quero te ver.
hora de abrir os seus lábios e declarar com toda a verdade do seu coração e dizer: tudo, amém, igreja? Ele é suficiente para nós. Aleluia. Aleluia, Senhor. Eu vou
abençoe. Vamos sentar, vamos participar da Santa Ceia. Você que está em casa, prepare a sua ceia também. Participe conosco, se envolva nesse momento de louvor e adoração ao Senhor. No nome de Jesus. Todo o tempo, Pai, não importa o tempo mal que nós possamos estar passando, o Senhor é o nosso socorro bem presente. Tu és um Deus de compaixão, um Deus de misericórdia, um Deus que está conosco todos os dias. Bondade e misericórdia certamente nos seguirão, nos seguem todos os dias das nossas vidas. E nós estamos aqui nessa noite para celebrar essa vitória. Uma obra que foi consumada na cruz, que só Jesus, o Filho de Deus, poderia tê-lo consumado. O Santo de Israel, o Santo dos Santos, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, aquele que veio, morreu na cruz, mas ressuscitou e está sentado à destra de Deus. É o que nós estamos celebrando nessa noite, celebrando a tua vitória, celebrando o teu amor, Pai. Celebrando, meu Pai, a Tua graça sobre as nossas vidas, porque não é por obras, mas é pela Tua graça, é pelo Teu favor imerecido, é pela Tua presença, por quem Tu és, Pai. Tu és o amor. O Senhor não tem amor, o Senhor é amor. Tudo que o Senhor faz por amor a nossas vidas, a cada um de nós que aqui estamos, aqueles que estão nos acompanhando pela internet, por toda a humanidade, meu Pai. O Senhor deu a vida para nos salvar. Todo aquele que crê será salvo por Ti. Porque o Senhor não está aqui para receber aquele que é perfeito, mas o Senhor veio para aqueles que estão enfermos, para poder curá-los. Porque o castigo que nos traz a paz estava sobre o Senhor, e pelas Tuas feridas nós fomos sarados. Aleluia! E o Senhor veio para nos sarar, nos curar, nos abençoar, nos tirar do império das trevas, nos levar para o reino do Filho do Teu amor, nos fazer assentar nos lugares celestiais, à destra de Deus, nos fazer passar da morte para a vida eterna, aleluia! E é o que nós estamos celebrando nessa noite, o Teu sangue que foi derramado, vertido naquela cruz para perdoar o nosso pecado e dele não se lembrar mais, o Teu corpo que foi moído, Pai, despedaçado naquela cruz, para nos libertar, para nos salvar, para nos curar, para nos abençoar. Oh, Pai, recebe toda a honra, toda a glória, todo o nosso louvor, toda a nossa gratidão, a nossa adoração, meu Pai. Não só de palavras, Senhor, mas em ação e comportamento e atitude nossa, em obediência à Tua palavra, para mostrar para Ti o quanto Te amamos, Senhor. Porque é dessa forma que está escrito que o Senhor reconhece aquele que Te ama. É aquele que Te obedece em espírito e em verdade. Por isso, muito obrigado, Pai. Recebe o nosso louvor, recebe a nossa adoração, recebe a nossa gratidão nessa noite. Estamos aqui, Pai,
com esses elementos, que justamente nos traz a tua natureza. Aleluia. Somos novas criaturas em Cristo Jesus. E é isso que importa, como Paulo diz em Gálatas. O que importa é viver a nova criatura e fluir no poder, aleluia, que é do Senhor, que está sobre todos nós, que cremos em Ti, Pai. Está escrito, para nós nos fortalecermos da força do Teu poder, no qual é imbatível, é imparável, aleluia. Nada nem ninguém pode parar o fluir desse poder que habita em nós. Somos templo sagrado do Espírito Santo. O poder que desceu sobre as nossas vidas e que nos governa e que nos conduz em Tua direção, porque Tu és o alvo das nossas vidas. Graças te damos, meu Pai, e eu abençoo esses elementos. Abençoo o pão e abençoo o cálice. No nome de Jesus, pode comer e bebê-lo. Posso me alegrar? Com certeza podemos nos alegrar. Direi do meu Senhor, escudo. Ele é o nosso escudo. Meu, aleluia. E força, Ele é a nossa força, a nossa vida. Minha herança. Libertador, nosso abrigo. Tempo mau, para que a gente não desfaleça, não retroceda, mas continue caminhando firme em sua direção, porque Ele é o nosso alvo, aleluia, Ele é o nosso prêmio. Oh, muito obrigado, Pai. Fica à vontade no nosso meio, continue à vontade no nosso meio, porque precisamos do Senhor em todo o tempo, Pai. Queremos aprender do Senhor nessa noite, que é manso e humilde de coração. Hacemos a Tua imagem e semelhança nessa terra, Pai. E a Tua unção esteja aqui manifestado no nosso meio, para nos exortar, consolar, edificar e nos moldar a Tua imagem e semelhança, que é o que nós queremos ser, meu Pai, a Tua plenitude nesses dias, para que vidas possam Te conhecer e entregar a vida ao Senhor, porque só Tu és o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai se não for por Ti, Pai. Muito obrigado, Senhor. Nós rendemos graças e glórias ao Senhor, no nome de Jesus. E se você crê, diga amém. Glória a Deus. Aleluia. Aplauda Ele. Ele é digno. Aleluia. Glória a Ti, Pai. Aleluia. E antes de sentar, falar com quem não veio com você, dê um abraço, aperta a mão, abençoa essa vida no nome de Jesus. Glória a Deus, é isso aí, que bom podemos estar aqui reunidos e em uma só voz louvarmos e adorarmos o Senhor, o Rei da Glória, aquele que é digno de toda a honra, de toda a glória, de toda a nossa adoração, nossas vidas rendidas a Ele. Ele é que nos enche, Ele é a nossa vida, a Sua palavra, a Sua presença, o Seu Espírito, o Seu reino que habita em nós, aleluia. Que plenitude, que presença maravilhosa do Espírito Santo, que está aqui, que faz toda a diferença em nossas vidas, né? Que nos renova, que nos fortalece. É isso aí, tamo junto. Compartilha esse link, você que está aí pela internet, para que outras vidas também possam ser abençoadas, desfrutar dessa presença do Espírito Santo, da Sua palavra,
que é eterna, para que você possa receber resposta e compartilhar essa resposta com outras vidas também, no nome de Jesus. Estamos aí então toda quarta-feira nessa Escola de Vitória, trazendo palavras abençoadoras, que abençoam, que fortalecem, que iluminam, que restauram, né? Porque a palavra de Deus é poderosa para trazer essa resposta e direção para todos nós, para nos renovar e nos fortalecer em todo o tempo. Então estamos aqui toda quarta-feira, 19h30, no nome de Jesus, toda quinta-feira também, né, reunião de oração, de 8h30 às 9h30, estamos aqui reunindo com o Espírito Santo, reunindo forças, né, fé, reunindo a nossa crença em concordância para que nós possamos estar orando por situações, pelo nosso bairro, pelo nosso país, por famílias, por essa igreja, por esse culto, que cada vez tem sido mais, né, da presença de Deus, justamente por causa da oração, por causa do relacionamento, e a unção então vai se manifestando, porque aquele que busca, encontra, como foi falado, né? Aquele que pede, recebe, aquele que bate, a porta ali é aberta. Então nós estamos buscando, então nós estamos nos reunindo aqui toda quinta-feira, de 8h30 às 9h30, o tempo que você tiver disponibilidade, né? Nós estamos aqui para buscar ao Senhor, sabendo e crendo que Ele é galardoador daqueles que o buscam, e que Ele é a nossa resposta, Ele é a nossa vida, então precisamos buscá-lo em todo o tempo, enquanto se pode achar, né? Então, se você tiver essa oportunidade, venha estar conosco aqui, toda quinta-feira, de 8h30 às 9h30, se não tem a possibilidade, né, de estar aqui a quinta-feira, todo domingo também estamos aqui, na sala Tinha, aqui, logo em frente aqui, nosso santuário, estamos ali reunindo todo domingo também, pela manhã, no primeiro encontro, e ali orando, né, pela família também, como eu falei, e poder estar reunido com o Espírito Santo. Ele sempre está aqui em primeiro lugar, e através dele, por causa dele, nós temos inspirações, palavras, né, que vêm aos nossos corações para que a gente possa estar declarando essas palavras que é Espírito e vida, que é luz, que dissipa as trevas, em meio a toda e qualquer situação e circunstância que a gente possa estar passando e vivendo, porque o mundo jaz no maligno. E nós estamos aí diariamente, né, nós estamos aqui nesse mundo, mas nós não somos dele, mas ele está tentando nos impactar com as suas mentiras, com os seus resultados, mas nós estamos aqui para declarar e firmar os nossos passos no que está escrito. Essa é a nossa vitória, essa é a nossa verdade, esse é o nosso alimento e a nossa força. É o que está escrito, a palavra do Senhor. É ela que vai nos manter também de pé e fortalecido, continuando caminhando, hoje, amanhã e depois, sem retroceder, sem parar, porque esse poder de Deus é Ele que nos faz caminhar sempre, no nome de Jesus. Então, se você pode, né? Se não pode, ora ao Senhor para que você tenha essa porta aberta e poder estar aqui junto conosco, né? Toda quinta-feira e todo domingo no culto da manhã, a partir daí, umas 9 horas da manhã, já tem gente aqui buscando ao Senhor no nome de Jesus. Nossos encontros também todo domingo, aleluia, de 10 horas da manhã, né? Nosso encontro da manhã, e às 18h30, você que porventura ainda não sabe, nossos encontros, estamos aqui toda quarta-feira, às 19h30, domingo pela manhã, 10 horas, e domingo à noite, às 18h30, um encontro marcado com o Espírito Santo e com a presença de Deus no nosso meio, porque onde dois ou três estão presentes, falando do Senhor, Ele está conosco. Então, não deixe de estar aqui reunido conosco, se você pode, se não pode, fica grudado, né? Pendurado aí na internet, né? Mas se não, venha estar aqui presencial, venha nos conhecer, venha, permita que nós possamos também te conhecer, e aí você fazer parte desse corpo, dessa célula que viva, que é o corpo de Cristo, no nome de Jesus. Bota aí agora os próximos anúncios, né? Movida, dia 13 agora de abril, né? 13/4, a partir das 17 horas, era 16, né? No ano passado, passou para 17 horas, não é? Se você errar, tudo bem, vai chegar aqui antes, já vai ajudando aqui, preparando tudo, mas às 17 horas, você é a nossa convidada para que você possa estar aqui sendo movido pelo Espírito Santo e, se ainda não é movida, começar a ser. Aleluia! Então, convide alguém para poder estar aqui nesse relacionamento, nesse envolvimento com as meninas e com o Espírito Santo, que quer mover cada uma de vocês. Não que não tenha, não esteja movendo, mas cada vez mais, né? A gente precisa estar se enchendo cada vez mais da presença do Senhor, do mover do Espírito Santo, numa unção e num propósito que Ele tem preparado para todos nós, mas nesse dia especialmente para as mulheres, para as meninas. Então convide alguém, um parente, um vizinho, para que você possa estar aqui e ser edificado pelo Espírito Santo. Como a Márcia tem dito, traz aquele quitute que você sabe fazer para que depois do encontro vocês possam fazer aí uma comunhão, e vai ser bênção no nome de Jesus.
E tem um bazar aí, ó, dia 27 de abril, né, ainda nesse mês, né, tem bastante movimento aí nesse mês. Se você ainda tem algo que você pode trazer e abençoar, roupa, calçados, acessórios, bolsas, né, masculino, feminino, infantil, traga para cá, vamos fazer que esse bazar, como todos os outros, seja em excelência, para que o Recanto Feliz possa receber cada vez mais bênçãos, né, da parte de Deus, para que possa suprir todas as necessidades dele, como tem suprido, né, no nome de Jesus. E graças a Deus tem sido uma obra maravilhosa lá, né, tem restaurado vidas, vidas têm sido abençoadas, homens e agora mulheres também, com os filhos não precisam ficar separados da mãe, né, mas tem agora, graças a Deus, um local onde as mulheres podem estar ali junto com seus filhos e podemos, então, ser bênção na vida deles. Então, traga aqui suas doações e venha estar aqui no dia 27 de abril, se não me engano, a partir de 10 horas, né? 9, 10 horas da manhã, já vai abrir e passar a tarde toda aqui, o dia inteiro, né? Sendo para que você possa vir, ser abençoado e abençoar outras vidas também, no nome de Jesus, tá bom? Mais algum anúncio? Nós temos aí Influenciadores e Family Day, né? Conferência Influenciadores de 2024, do dia 25 a 28, teremos aí uma reunião com o Espírito Santo e esses grandes homens de Deus, pastor Edson Teixeira e apóstolo Djalma Toledo. Djalma Toledo já é de casa, né? Mas o pastor Edson Teixeira vai estar aqui conosco também. Ele tem ido no Remi, tem trazido, compartilhado palavras de Deus para nossos corações. Ele é um evangelista, né? Foi até o meu primeiro, onde eu comecei, evangelizando praças, favela, comunidades, né? E é bom demais a gente poder estar indo levar esse evangelho, levar a salvação, levar a cura para essas vidas, né, que tanto necessitam e precisam. Então não deixe de estar se envolvendo. Aí vai ser na Igreja da Tijuca, né? Não é aqui em Niterói, mas é lá na Tijuca. Faça a sua inscrição, entre ali na academiadafé.com.br, ali você faz a sua inscrição e vai ser abençoado no nome de Jesus. Se não, você pode acompanhar pela internet no nome de Jesus, mas faz um esforço para estar lá presencial, sempre diferente, né? Presencial é sempre melhor. Então não deixe de estar ali, marca na sua agenda, é 25 a 28 de abril, ainda esse mês já, né? 28 de abril, está sendo um mês abençoado. Então, próximo anúncio, bota aí Family Day, dia 25 de maio, aí já pulamos para maio, de 8 da manhã às 5 horas da tarde, vamos ter aí um dia maravilhoso no sítio Varandinha, vai colocando as fotos, né? Um local muito bonito, piscina, quadra de futebol, vôlei, olha aí, esporte aí também, ping-pong, boliche, enfim, a gente vai poder se divertir bastante ali, conhecer melhor uns aos outros. Então você pode também convidar um familiar, um parente teu, olha aí, um churrasco maravilhoso, aquele pão de alho, olha a fila maravilhosa aí que a gente sempre tem, e compartilha aí esse dia que é bênção sempre, né? Então convide um familiar, um amigo, você pode trazer, amigo não, só familiar, familiar. Então venha estar conosco aí nesse dia, vai ser bom demais, como tem sido todos os outros, tem sido um dia edificante e não vai ser diferente nesse dia 25 de maio, no nome de Jesus. Procura aqui, o Toniel está aí não, né? Então me procura caso você queira mais informações e a gente conversa depois do culto, no nome de Jesus. Semente de crescimento, glória a Deus, enfim, chegamos lá. Glória a Deus por esse momento. Olha aí, Deuteronômio capítulo 11, no versículo 10, botei na Nova Tradução da Linguagem de hoje, diz assim: a terra que vai ser de vocês, e já é nossa, aleluia, não é como a do Egito. A terra do Egito é de uma forma. Então já digo para você, como a palavra tem mostrado, deixa para trás a forma, a vida que você viveu e a forma como você era tratado pelo mundo. A nossa vida hoje é tratada de outra forma, é de outra maneira. Então a terra que você vai receber, e já recebemos, não é igual ao do Egito, de onde saíram, ali depois de semearem a terra, vocês precisavam o quê? Trabalhar muito para regar o chão, como se fosse uma horta. Porém, aleluia, a terra que vocês vão possuir, e já possuímos, já estamos inseridos nela, é uma terra de montes e vales, onde nunca falta chuva, aleluia, nunca falta bênção e provisão do Senhor. Versículo 12, o Senhor nosso Deus cuida daquela terra e nunca esquece, desde o começo até o fim. Aí na tradução da Ara diz, desde o início do ano até o final do ano. O nosso ano não começa depois do carnaval. Aleluia. Não começa só em março, não começa... Não, agora passou o carnaval, agora vai começar o ano. Para nós, não. Para nós, começa desde o primeiro dia.
Aleluia! Até o último dia e depois renova. Todos os dias o Senhor tem bênção para derramar sobre as nossas vidas. Tem provisão e é por causa dEle que nós temos a provisão. É por causa da presença dEle. O povo no mundo aí fica desanimado. É, está meio difícil ainda, só depois do carnaval que vai começar o ano. Para eles, para nós não. Porque nós temos o Senhor todos os dias conosco. Aleluia! Versículo 13. Portanto, se vocês obedecerem às leis que eu estou dando hoje... Então, esse é o grande motivo de nós vermos a mão do Senhor desde o primeiro dia até o último dia. Guardarmos as leis e os mandamentos do Senhor. E se amarem o Senhor, nosso Deus, e se servirem com todo o coração e com toda a alma, então, condicional, sempre é condicional. Ele dará as chuvas no tempo certo, tanto as chuvas do outono quanto as da primavera. Assim haverá boa colheita de cereais e de uvas e de azeite, e haverá pasto para o gado. Vocês terão toda a comida que precisarem, vamos ter tudo. Se nós botarmos a palavra de Deus em prática, nosso coração no Senhor, na palavra dEle, em fazer a vontade dEle, toda a provisão vai ser derramada sobre a minha vida e sobre a tua vida, nunca faltará. Em todo tempo, Deus proverá. Ele é bom em todo o tempo, em todo o ano. Toda situação e circunstância que eu e você possamos estar passando e vivendo, Ele é bom. E a mão dEle vai estar repousando sobre as nossas vidas e trazendo a provisão, no nome de Jesus. Então, não avalie as palavras e as ações de Deus com o que você vê no mundo. No mundo, se você, eu e você olharmos para Ele, só vamos ver tragédia, não dá, não tem jeito, não vou... obedecer a palavra de Deus, porque vai sair de mim, não, nunca sai, a palavra de Deus diz que de Deus a gente não é tirado nada, pelo contrário, só é acrescentado, acabamos de ver, a provisão dEle está sobre a mim e sobre a tua vida, mas eu preciso manter os meus olhos nele, se a gente começa a olhar as notícias, vai começar a bater medo, temor, porque eu tirei os olhos dEle, coloquei os olhos no mundo. No mundo só vem para roubar, matar e destruir. No mundo jaz no maligno. Nós não estamos com as notícias vindo do mundo. Nossas notícias vêm do alto, vêm da palavra. E ela sempre vai estar nos animando, trazendo fortaleza no nosso coração para que a gente continue seguindo em frente, sendo fortalecido pelo poder de Deus. E o mundo vai passar batido. E a gente vai ver a mão do Senhor provendo em todo o tempo. Amém? Você crê nisso? Amém. Pai, nós te louvamos nessa noite, te agradecemos pela tua presença e a tua palavra, de podermos estar aqui louvando e adorando ao Senhor, meu Pai, e o Senhor se manifestando no nosso meio, porque nós somos um contigo e o Senhor é um conosco. Graças te damos por essa bênção, por essa vitória, pela tua palavra que está sobre nós e a tua fidelidade, aleluia, e a tua promessa que nunca cai, Pai, mas ela sempre está ativa para aquele que crê em ti. E coloca a tua palavra em prática no nome de Jesus. Se você crê, diga amém e amém. Você que está nos acompanhando pela internet, vamos dar um tempinho. Nossas informações bancárias já estão passando aí para você. E já já nós voltamos no nome de Jesus. We'll be right back.
Glória a Deus. Boa noite, então, mais uma vez, estamos aqui, retornamos e vamos dar continuidade aí. Eu tenho falado sobre duas quartas-feiras passadas, né, sobre o poder da ressurreição, e tem algo a mais que eu quero trazer para você, para que a gente possa estar aí concluindo essa mensagem, né, da parte de Deus para os nossos corações, né? Eu falei aqui com vocês em Filipenses, né? Em Filipenses capítulo 3, no versículo 2, a partir do versículo 2, diz ali, né? Acautelai-vos dos cães, acautelai-vos dos maus obreiros, acautelai-vos das falsas circuncisão, porque tem esse povo aí no nosso meio. Oxe! Infelizmente, tem esse povo aí no nosso meio, mas se a gente tem o Espírito Santo e a gente está, né, próximo ao Espírito Santo, e o Espírito Santo está conosco e ele está, nós vamos perceber, estar percebido dessas pessoas, dessas situações, desses espíritos malignos que estão querendo nos afastar da verdade, nos afastar do verdadeiro entendimento, da sabedoria e conhecimento que vem do alto. Então, Paulo está escrevendo ali aos filipenses para que eles estejam atentos, porque não é todo flores. Infelizmente, no mundo passarei por aflições, mas ele diz, tem de bom ânimo, eu venci o mundo. Então nós podemos estar atentos. Ele diz também para nós sermos inocentes como uma pomba, mas astuto como uma serpente. Então ele diz para nós estarmos vigiando. Temos que vigiar. E a nossa vigilância é estar buscando ao Senhor, que conhece os corações, sonda e conhece os corações, e muito bem, que faz todos nós passarmos pelo fogo e sermos provados. Para sermos aprovados ou não. Porque tem gente que não é aprovado. E o Espírito Santo, ele sabe quem ele aprovou e quem ele não aprovou. Ele sabe. E ele testifica no meio do teu coração aquilo que vem da parte dele. Então, se alguém vem trazendo uma mensagem da parte dele, ele vai dar um joinha para nós. Ó, esse aí, ele vai curtir. E aí você curte junto. Se não, se ele der um dislike, né? Não aceita. Foge da aparência do mal. Corre desses maus obreiros. Ele diz até para o povo de Deus que rouba, enfim, ele diz que com esses nem comais. Então temos que estar atento, e a gente conversou também um pouco sobre isso. No versículo 3 ele diz lá, porque nós é que somos a circuncisão, nós que adoramos a Deus no Espírito, nós que adoramos ser guiado, instruído pelo Espírito Santo, não pelos homens. Nós não temos que adorar homens, nós não temos que ouvir o que o homem diz, nós temos que ouvir o que o Espírito Santo nos diz, o que o Espírito Santo testifica, o que é a unção. A Bíblia diz que nós não ia precisarmos de ninguém que nos ensinasse, porque a unção que está sobre nós nos ensina todas as coisas. Então, o que, que tu está fazendo aí, pastor? Estou sendo usado, assim Deus queira, e eu também, por essa unção que vai falar aqui através de mim, mas ela vai testificar e confirmar no teu coração. Porque eu posso estar trazendo algo que não é de Deus. E como você vai saber? Pelo Espírito Santo que habita em você. Testificar no teu coração, no teu interior, que essa mensagem é dele ou não. A própria Bíblia fala, Paulo fala, para nós sondarmos, para nós buscarmos, avaliarmos a profecia, sermos como os crentes de Bereia. Deixa eu ver se está escrito o que esse pastor está falando, deixa eu ver se está coerente com aquilo que está escrito, porque uma pessoa pode pegar a palavra e distorcer toda ela. Então, será que aquilo que está escrito está de acordo com o que Deus realmente falou? Só o Espírito Santo sabe. Por isso que ele diz que a circuncisão é aquele que é direcionada pelo Espírito Santo. Os filhos são aqueles que são guiados pelo Espírito. Não é o que é guiado pela carne, pelas necessidades carnais, que às vezes pessoas levantam aí dizendo que é de Deus, está sendo de Deus e que é uma igreja de Deus, e muitas vezes não é. Então, aquele que é guiado pelo Espírito Santo vai ter testificado, porque as coisas espirituais se discernem espiritualmente, e o Espírito Santo está aqui justamente para isso. Por isso, Jesus falou para os discípulos, aguarda em Jerusalém, para que vocês possam receber do alto a promessa, o poder de Deus, o Espírito Santo, para que ele possa estar sempre testificando e orientando a todos nós. E testificando também se não é da parte dele. Então, porque nós é que somos a circuncisão, nós que adoramos a Deus no Espírito e nos gloriamos em Cristo Jesus e não confiamos na carne.
Não, eu sou bom, ele é bom. Eu lembrei aqui da outra vez e recordo mais uma vez, Elias, quando foi lá, naquele teste para descer fogo do alto, ele diz para os profetas lá de Baal, pode escolher aí o novilho. Ou um ou outro, não é a oferta, é o ofertante. Pega aí a oferta que você quiser, oferece lá para o teu Deus e manda descer fogo do céu. Se descer fogo do céu, esse é aquele que serve a Deus verdadeiramente. Ele disse, mas não taque fogo. Porque é Deus quem confirma quem é dele e quem não é. Deus falou para Jesus, para os discípulos, esse é meu filho amado, a ele ouvi. Então os profetas de Baal pegaram o sacrifício, escolheram lá o novilho que eles quisessem, queriam, olharam, de repente o mais bonitinho, o melhor, cortaram todo ele, sacrificaram, botaram no altar e clamaram durante a manhã toda, e fogo nenhum caiu. Depois Elias pegou, restaurou o altar, pegou, fez o sacrifício todo e falou, Deus, eu fiz tudo de acordo com a tua direção, aleluia! Tudo vai sempre acontecer, sempre com a direção de Deus. Se eu não tenho a direção de Deus, não adianta eu querer dizer que sou de Deus. Deus sempre vai confirmar aquele que é dele. Aquele que vem trazendo a mensagem da parte de Deus. Jeremias fala a mesma coisa. Tem pastores aí, profetas aí falando que eu não mandei. Como saber? Só pelo Espírito Santo de Deus. Então nós não gloriamos em nada e nem ninguém, além da obra consumada na cruz do Calvário. Damos a glória, o louvor e a adoração sempre a Jesus. Foi Ele que pagou o preço por cada um de nós. Homem nenhum paga preço por ninguém. E mesmo se pagasse, não valeria. O que valeu foi o sangue e o corpo de Jesus na cruz, que libertou a mim e a você e a todos aqueles que creem. Então nós temos que glorificar sempre o nome de Jesus. Não é homens que possam fazer alguma coisa. Sempre fazem, sendo inspirado, direcionado pelo Senhor. Se é por Ele, então a glória é dEle. Não é nossa. As revelações, os moveres que nós temos, é sempre guiado pelo Espírito Santo. Precisa ser guiado por Ele. Falamos sobre isso também. Versículo 4. Bem que eu poderia confiar também na carne. Olha aí Paulo dizendo. Se qualquer outro pensa que pode confiar na carne, eu ainda mais. Porque ele tinha toda a qualidade de ser um grande homem de Deus, pelo aquilo que ele tinha absorvido, humanamente falando, tentando entender aquilo que está escrito. Ele tinha vários cursos, vamos botar assim, diplomas. Ele diz lá, ó, se considerado o oitavo dia da linhagem de Israel, ele cumpriu tudo. Da tribo de Benjamim, hebreu de hebreus, quanto a lei fariseu. Quanto ao zelo, perseguidor da igreja. Quanto à justiça, que há na lei, irrepreensível. Mas o que para mim era lucro, isso considerei perda por causa de Cristo. Então ele jogou tudo isso aí fora, porque ele viu que isso aí não valia nada. Não acrescentou verdadeiramente ele a conhecer e reconhecer a Jesus. Ele estava perseguindo Jesus, achando que estava servindo a ele. Então ele abriu mão de tudo isso, de todo aquele diploma que ele tinha pendurado lá na casa dele, ou sei lá onde, jogou tudo fora para ganhar o verdadeiro diploma, que era no corpo dele, como ele diz, eu sou carta viva agora, eu sou diploma vivo agora da parte de Deus, escrito não por mãos humanas, mas pela mão do Senhor, aleluia, glória a Deus, mas que para mim era lucro, isso considero perda por causa de Cristo, sim, deveras considero tudo como perda por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo. Ele viu que o conhecimento de Cristo, o que Cristo viveu, passou, as informações e a sabedoria que ele trouxe, era infinitamente maior e melhor do que ele tinha aprendido até então. Por isso ele abriu mão. Eu não vou abrir mão por uma coisa pior daquilo que eu tenho, eu vou abrir mão por algo que é infinitamente melhor daquilo que eu tenho. Eu vou abrir mão de mim mesmo. Eu vou abrir mão do que aquilo que eu acho que sei, né? Humanamente falando, naturalmente falando, vou jogar tudo fora. Porque o que Jesus fez, fez com que ele morresse, mas ressuscitasse e sentasse à destra de Deus. Aleluia! Alegrasse o coração do Pai. Então, por causa dessa sublimidade, desse conhecimento, de Cristo Jesus, meu Senhor, por amor do qual perdi todas as coisas e as considero como refúgio para ganhar a Cristo. Ele se esvaziou completamente, a gente sabe, ele dizia, disse, está escrito,
Não sou eu mais que vivo em mim, mas Cristo vive em mim. Eu esmurro meu corpo todo dia. Todo dia. Para quê? Para que ele pudesse viver a vontade do Pai, a vontade do Senhor na vida dele. Versículo 9. E ser achado nele, não tendo justiça própria, olha aí, que procede da lei, senão a que é mediante a fé em Cristo. A justiça que procede de Deus, baseado na fé. Versículo 10. Para o conhecer. Aleluia. Quer conhecer o Senhor? Então nós temos que viver, não só conhecer na informação. Hoje nós estamos aqui sendo informados. E amanhã, no dia a dia, em casa, daqui a pouco a gente vai voltar para casa, no trabalho, na vizinhança, onde você mora, onde quer que você esteja. Será que a gente vai botar em prática o conhecimento e a sabedoria da parte de Deus com as pessoas que estão à nossa volta? Aí não. Eu só quero ser informado por Ele. Aleluia. Só quero ter a informação e a sabedoria, o conhecimento. Aí pega e não bota em prática. Não, Deus quer que a gente coloque tudo em prática. E é só na prática do dia a dia que a gente vai conhecendo o poder da ressurreição. É só na prática do dia a dia que a gente vai conhecendo Jesus. Que a gente vai conhecendo aquele que manteve Jesus de pé todos os dias da sua vida. É no dia a dia. É no relacionamento da palavra de Deus em prática que a gente vai verdadeiramente conhecendo quem é Jesus. O que ele viveu, o que ele pagou, o preço que ele pagou, a oferta que ele deu, que foi ele mesmo, sendo ofertado eu e você diariamente, morrendo todos os dias, sendo crucificado, crucificando o nosso eu, a velha criatura, todo dia. Porque ouviu uma mensagem, é maravilhoso, isso enche e tal, mas e o dia seguinte? E quando sair daqui? Esse é o verdadeiro relacionamento com o Senhor. Então ele para de conhecer o quê? O poder da sua ressurreição e a comunhão do seu sofrimento. Olha, ele queria ver, passar, sofrer o mesmo sofrimento de Jesus para conhecer o poder que sustentou ele. Ter comunhão com o Pai, conhecer o Pai. Aleluia! E a comunhão do seu sofrimento, conformando-me com ele na sua morte. Da mesma forma como Jesus morreu durante toda a sua vida. Ué, Jesus morreu durante toda a sua vida? Morreu. Crucificou a sua natureza humana. Então, quando nós crucificamos a nossa natureza humana, nós vivemos verdadeiramente. A gente vai ler sobre isso hoje. Então, deixa eu correr, senão não vai dar. Para, de algum modo, alcançar, então, a ressurreição dentre os mortos. Então, ele queria viver o poder da ressurreição para alcançar a ressurreição. Então, ele queria viver a vida que ressuscitou ele, porque ele estava morto, como a palavra já fala, e a gente vai ver nos nossos delitos e pecados. Então, essa vida entrou na vida dele, né? Assim como entrou na nossa, quando a gente aceitou Jesus como Senhor e Salvador da nossa vida. Então, a vida veio habitar em mim. Então, como eu vivo essa vida? Como eu desfruto dessa vida? Como essa vida me garante todos os dias? Botando a palavra de Deus em prática. E deixando ela governar as minhas ações e suprindo todas as nossas necessidades. E aí eu botei na nova tradução da linguagem de hoje, né? Que você vai entender mais um pouquinho. Tudo o que eu quero, Paulo dizendo, é conhecer a Cristo e sentir em mim o poder da sua ressurreição. Ele não está dizendo quando ele morresse e ressuscitasse. Porque se ele está dizendo que ele queria sentir nele o poder da sua ressurreição, ele tinha que estar vivo para sentir esse poder atuante. Então, quando ele não agia no Saulo, mas ele agia no Paulo, vamos dizer assim, porque ele se tornou uma nova criatura, se tornou Paulo, então ele desfrutava desse poder que ressuscitou Jesus. Porque a vida ela entrou duas vezes. Como eu falei, quando o Espírito Santo fecundou Maria, a Bíblia mostra que só existia morte, estávamos mortos. Em Romanos mostra que todos pecaram e careciam da glória de Deus. Então, quando o Espírito Santo vem, fecunda Maria, ele coloca a vida de volta onde não havia vida. Só existia mortos. Só existia morte, era a morte que imperava. Mas quando o Espírito Santo, pelo poder dele, envolve Maria,
e coloca lá a sementinha, e Jesus nasce, nasceu a vida. Não existia vida. Existia corpos vivos, né? Com os olhinhos abertos. Mas vida conectada ao Senhor, a Deus, não existia. A partir desse momento que o Espírito Santo fecunda Maria, e Maria nasce ali Jesus, pronto, a vida entrou no mundo. E depois que ele morre, a sua vida natural, e aí ele vai e ressuscita de novo. Glória a Deus. Não que ele ressuscitasse de novo, mas ele se manteve vivo. Por isso a Bíblia diz que a morte não pôde segurá-lo. Os grilhões da morte não pôde detê-lo, porque ele não pecou. Então ele nunca morreu. Ele só se manteve vivo. Se ele estava vivo, ele não podia ficar na morte. Vem, Jesus, vem para cá. Entende isso? Glória a Deus. Falamos sobre isso também. Então, tudo que ele queria conhecer é esse sentir em mim, nele, o poder da sua ressurreição. Quero também tomar parte dos seus sofrimentos e me tornar como ele na sua morte. Ele queria crucificar a sua natureza humana. E ele fala isso aos Romanos. A gente vai ver aqui. No versículo 11, na nova tradução da linguagem de hoje, diz: com a esperança de que eu mesmo seja ressuscitado da morte para a vida. E aí ele já está falando depois da sua morte e a sua ressurreição, no qual ele ressuscitaria para toda a eternidade. Então ele tem que desfrutar, nós precisamos desfrutar já dessa ressurreição, nós já estamos ressuscitados, nós não estávamos mortos, e agora não temos Jesus? Então já fomos ressuscitados. Jesus diz em um certo momento, diz: deixe os mortos sepultarem seus próprios mortos, porque a humanidade estava morta, mas nós que hoje estamos em Cristo, nós já passamos da morte para a vida, já passamos da morte para a vida, temos é que nos manter vivos, obedientes, porque o salário do pecado é a morte, o pecado é a desobediência, então enquanto eu me mantenho obediente, eu me mantenho vivo, e o poder da ressurreição me mantém de pé, e ela está operando na minha vida, me mantendo de pé e suprindo todas as minhas e as suas necessidades, nos livrando de toda angústia, de todo sofrimento que no mundo possamos passar. E aí eu botei essa frase, né? Eu abro mão de quem eu sou para conhecer Jesus, para fazer o que ele faz e ser quem ele é. Esse é o ponto. O que nós estamos passando diariamente nas nossas vidas é mortificar a velha natureza, viver a nossa natureza para sermos e vivermos como Jesus. É isso que Deus está nos tornando, esse é o nosso alvo, esse é o propósito de Deus na minha e na sua vida. Em 2 Coríntios 12, 9, diz lá, ó, então ele me disse, a minha graça te basta. A gente sabe ali que Paulo tinha um espinho na carne e Paulo tinha orado já 3 vezes para Deus tirar ele dessa situação e Deus então responde isso para ele. Então ele me disse, a minha graça te basta, porque o poder se aperfeiçoa na fraqueza. De boa vontade, pois, mais me gloriarei nas fraquezas, para que sobre mim repouse o poder de Cristo. Vimos lá que ele não tinha mais justiça própria. Então, o que ele fazia? Ele se rendia à situação. O que ele fazia? Fazia o que a palavra de Deus diz. Ore por quem está te perseguindo. Dê a outra face. Ande uma milha. Então, Paulo só fazia o quê? O cumprimento da palavra na vida dele. E quando ele se colocava dessa forma, ele se colocava como? Como homem, naturalmente falando, humanamente falando, como fraco, sabendo que o poder de Deus, a palavra de Deus era o poder para mantê-lo vivo e guardado, e esse poder o sustentaria. Então, quando eu sou fraco, não tenho justiça de mim mesmo, não quero resolver o problema, deixo na mão de Deus, aí eu sou forte. Porque o Espírito é que está operando. E quando o Espírito opera, é o poder de Deus em ação, aleluia, é Cristo saindo de dentro de você, nascendo verdadeiramente. O mundo está numa grande expectativa da manifestação dos filhos de Deus, e quando eu me coloco dessa forma, eu manifesto o Filho de Deus, aleluia. Versículo 10, pelo que sinto prazer então nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, por amor de Cristo, porque quando eu sou fraco, então é que eu sou forte. Não é que Paulo estava procurando essas coisas, e ele gostava de passar fome, passar perseguição, ficar angustiado. Não, é porque mesmo ele passando por toda essa situação aí, eu e você também passamos,
vem o poder de Deus e supre a necessidade, aleluia. Vai vir as injúrias, mas você não vai ficar injuriado. Vão vir as necessidades, mas você não vai ficar sem o suprimento. Vai vir a perseguição, mas Deus é quem vai lutar a tua luta. Vai vir a angústia, mas você vai ser consolado. Oh, meu Deus, ajuda nós, por amor de Cristo. Porque quando nós não tentamos suprir as nossas necessidades, nós deixamos o Senhor suprir todas elas. Seja no sentimento, seja no natural, seja familiar. Está passando alguma angústia na família? Continua acreditando. Continua gerando os frutos, permitindo o Senhor gerar frutos de você para o seu cônjuge, para os seus filhos. No seu trabalho, deixa Deus operar através de você. Esse é o vivo, o filho ativo. E o poder de Deus ativo. E aí você vive 24 horas por dia, ativado pelo poder de Deus. Meu Deus. No versículo 9, contudo, já em nós mesmos, né, 2 Coríntios 1:9, outra passagem que Paulo fala sobre essas perseguições, contudo, já em nós mesmos tivemos sentença de morte. Não que ele tinha dito, vamos morrer, acabou, não tem jeito, não. Ele disse, como ele falou antes, não sou eu mais que vivo. Se eu digo que eu não vivo mais, eu já estou dando a sentença de morte na minha vida, porque eu não vou tomar mais decisões, Paulo já tinha dito. Eu não vou tomar mais decisão. Se eu estou passando por essa situação, eu vou descansar no Senhor. Deus vai entrar com a provisão em qualquer momento. Então, contudo, já em nós mesmos tivemos a sentença de morte para que não confiemos em nós. Se eu acho que estou vivo, achando que posso ter alguma atitude, eu estou confiando no meu braço. E a Bíblia diz, maldito o homem que confia no homem, na sua capacidade, no seu poder. E quando eu ativo a capacidade e o poder humano, natural, eu estou dizendo para Deus, Deus, não ativa o teu poder não, deixa que o meu poder, a minha capacidade vai me manter de pé e suprido. E aí ele tem que sair de cena. Então, quando Paulo entendeu que quando ele não ativava a situação, aquilo que ele achava, que ele pensava, o poder de Deus estava ativo. Para que não confiemos em nós, e sim no Deus que ressuscita os mortos. Aleluia, você se considera como morto, e aí o poder que ressuscitou Jesus, que está ativo já no mundo, a vida já está operando no mundo, já está aí dentro de mim, dentro de você, ela vai se manifestar e vai te sustentar, aleluia, não nos veio tribulação, tentação que não fosse humana, mas junto com a provação, aleluia, ele vai dar o escape para que a gente possa suportar, em toda a situação, toda e qualquer situação e circunstância que eu e você possamos estar vivendo, Deus é a resposta para tudo. Jesus passou pela mesma coisa, justamente para a gente olhar e ver o resultado na vida de Jesus, é o resultado das nossas vidas. Deus não faz acepção de pessoa, Deus não ama mais Jesus do que você. Deus não ama mais a Jesus do que você. Deus ama igualmente, porque Ele é amor, Ele não sabe fazer outra coisa do que amar. Então, se Ele amou Jesus, cuidando dEle, zelando por Ele, mantendo ele vivo a morte, e Jesus confiou no Pai em obedecê-lo em tudo, sabendo que ele mesmo quando morresse na cruz, ele iria ressuscitar, por que nós, conosco vai ser diferente? 1 Coríntios 15,36 diz, insensato, o que semeia não nasce se primeiro não morrer. Então o poder de Deus não vai aparecer enquanto eu e você não morrermos. Nós somos uma semente da parte de Deus que precisa morrer, o homem natural, para que o homem espiritual, o poder do Espírito Santo, o Espírito Santo possa ativar esse homem natural. Eu e você precisamos sair de cena, como o pastor Hélio fala. Cortem as cabeças, aleluia. E deixe o cabeça que é Cristo governar o seu corpo, as suas ações, o seu comportamento. Eu e você precisamos deixar o Senhor lavar os nossos pés. Nossos passos precisam ser santos, segundo a direção e orientação do Espírito Santo. Então nós temos que semear, nós temos que morrer para que possamos verdadeiramente nascer. 43, semeia-se em fraqueza. Olha aí, Paulo falou sobre isso. Quando sou fraco é que sou forte, então ele vai ser fraco. Semeia-se fraqueza, ressuscita, hein? Ressuscita, hein? Mas vocês estão meio fracos, não está no poder do Senhor, não. Ressuscita em poder.
Eu semeio a fraqueza. Vou ficar no que Deus diz. Mas está pegando fogo. Deixa pegar. O maior que está em mim. Se passar pelo fogo, não vai queimar. Se passar pelas águas, não vai afogar. Mas muitos estão pulando da água e estão pulando do fogo. Senhor, não te importa que pereçamos? Não estou dizendo, como mais uma vez falando, a gente não vai pular no fogo, a gente não vai pular dentro da água e vai dizer, Senhor, estou me jogando aqui, como o diabo foi lá tentar Jesus, se lança daí de cima, porque Deus deu ordem aos seus anjos. Não é isso, não vamos tentar o Senhor. Mas seja lá qual a situação e circunstância que eu e você possamos estar passando ou vivendo, não fuja daí, maior é aquele que está em você. Deixa o poder de Deus operar, vai sustentar você. Aquele que se levantar contra você vai cair. Está escrito. Ai daquele que se levantar contra o ungido de Deus. É eles que tropeçam e caem. É Deus quem luta as nossas lutas, guerreia as nossas guerras e nos faz em todas elas mais do que vencedor. Então semeia-se em fraqueza. Eu sou fraco, não vou tomar decisão se Deus não me orientar, não me direcionar. E aquilo que está escrito na palavra é o que eu vou botar em prática. 44, na parte A, semeia-se corpo natural, ressuscita e corpo espiritual. Mas só na morte? Não, aqui já. Paulo fala aos Efésios para nós nos despirmos da velha criatura, corpo natural, e nos vestirmos da nova criatura, corpo espiritual. João 12, 24, em verdade vos digo, se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só, mas se morrer, produz muitos frutos. Olha aí, o Senhor nos enviou para darmos frutos, e ele nos limpa e nos lava para quê? Darmos mais fruto ainda. Aleluia, mas precisa morrer, eu e você precisamos morrer, a velha criatura precisa morrer. Até mesmo a forma de enxergar, naturalmente falando, isso tudo precisa morrer. Quem ama a sua vida, tem que perdê-la. Mas aquele que odeia a sua vida, neste mundo, preservá-la-á para a vida eterna. Aleluia. Colossenses 2,11 diz lá, nele também foste ressuscitado. Olha aí, circuncidado, desculpa. Não por intermédio de mãos, mas no despojamento do corpo e da carne, que é a circuncisão de Cristo. Jesus foi marcado, porque ele despojou da criatura, da humanidade dele, e se circuncidou o seu espírito, e se manteve assim, vivo no Senhor, em Deus. Essa também é a nossa circuncisão, a nossa marca. É quando a gente sai da velha criatura e vive a nova criatura. 12, tendo sido o quê? Sepultados. Juntamente com ele no... Tem alguém que não foi batizado aqui ainda? Todos nós fomos batizados ali. No momento que fomos batizados, velha criatura, morta, deixa ela lá dentro, não traz de volta não. Quando você volta, é para viver em novidade de vida, na nova vida de Cristo, a nova natureza. Então, tendo sido sepultado juntamente com ele no batismo, no qual igualmente foste ressuscitado, mediante a fé... Morte e ressuscitado. Na hora do batismo, morte e ressurreição. Mediante a fé no poder de Deus, olha aí, que o ressuscitou dentre os mortos. Mais uma vez mostrando que não é só quando a gente vai morrer. Já é hoje, aqui e agora. Na verdade, já foi desde a vez que você foi batizado, vamos botar assim. Ou, na verdade, desde quando você entregou sua vida para Jesus. Ali você já morreu e ressuscitou, porque o batismo ele é simbólico. Aleluia. Versículo 13. E a vós outros, que estáveis mortos, aonde? Pelas vossas transgressões e pela incircuncisão da vossa carne. Não estávamos marcados com o Senhor, éramos do mundo. Vos deu vida juntamente com ele, perdoando todos os vossos delitos. Então, nós já temos essa vida. Essa vida já opera em mim e em você. Nós já estamos ressuscitados para viver essa ressurreição e essa vida. O poder de Deus já está aqui operando em mim e em você para isso, para dominarmos a velha criatura, para botarmos ela para o estrado dos nossos pés.
14, tendo cancelado o escrito de dívida que era contra nós e que constava de ordenança, o qual nos era prejudicial, removeu inteiramente, cravando na cruz. O que é que Jesus cravou na cruz? A sua natureza humana. Assim como todos nós precisamos levar a nossa natureza para a cruz, crucificá-la, para que o verdadeiro Espírito, eu e você, vivamos. Se não crucificar a velha criatura, a gente não consegue viver a nova criatura. 15, e despojando os principados e potestades, publicamente os expôs ao desprezo, triunfando deles na cruz. Quando foi que ele desprezou o diabo? E toda a opressão, e toda a tentativa do maligno de fazer com que Jesus morresse, desobedecendo à vontade de Deus. No momento em que ele continuou obedecendo até o fim. Enquanto eu e você obedecemos ao Senhor, nós estamos desprezando principados e potestades. Estamos expondo eles ao desprezo. Porque ele vai dizer, desobedece, faz a tua vontade, toma alguma atitude, faz aquilo que tu quer. E quando eu continuo fazendo o que Deus quer, eu estou desprezando essa voz. Satanás, quem manda na minha vida é Deus. Eu vou fazer o que Deus me manda fazer. Foi a tentação. Tu não é filho de Deus? Manda transformar essa pedra em pães. Não só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Então Jesus estava ali para ser direcionado, não pelo que o diabo estava dizendo, orientando ele para fazer, mas ele estava ali para ser orientado e direcionado por Deus, pelo Espírito Santo. E dessa forma o poder de Deus o mantia livre do diabo. Dessa forma, o que Jesus estava fazendo? Desprezando o diabo. As suas setas, a sua malignidade, tentando roubar, matar e destruir a vida dele. Da mesma forma, eu e você. Se eu e você continuamos obedecendo a Deus, nós estamos desprezando, fazendo a mesma coisa que Jesus fez aqui, como Paulo está falando aos Colossenses, desprezando. Principado, potestade, expondo ao desprezo e triunfando deles aonde? Na cruz, crucificando o homem natural, a velha criatura. Então, enquanto eu mantenho o homem natural crucificado, sem tomar nenhuma atitude, eu estou triunfando. O poder de Deus está me guardando e me protegendo de todo mal. E quando essa criatura toma alguma atitude, eu estou saindo do poder de Deus e o diabo está me influenciando. Está tocando em mim, está tocando em você. É uma escolha, uma decisão de atitude. E aí, abra aí comigo em Romanos. Romanos capítulo 6. Temos mais uns minutinhos. Aleluia. Aqui a partir do versículo 15. Diz ali, e daí, havemos de pecar porque não estamos debaixo da lei e sim da graça? O que, que ele fala? De modo nenhum. Ué? A graça não te isenta de poder pecar, não? Paulo está dizendo aqui, de modo nenhum. Não sabeis que daquele a quem vos ofereceis como servo para obediência, desse mesmo a quem obedeceis sois servos? Seja do pecado para a morte ou da obediência para a justiça? Então, quando eu obedeço ao pecado, eu estou morrendo. Quando eu obedeço ao Senhor, eu estou na justiça, estou vivendo. Paulo está dando esse comparativo aqui. 17, mas graças a Deus, porque outrora escravo do pecado, contudo, vieste a obedecer de coração a forma de doutrina a que foste entregues. 18, e uma vez libertado do pecado, foste feito servo da justiça. Falo como homem, por causa da fraqueza da nossa carne. Assim como ofereceste a vossos membros para a escravidão, da impureza e da maldade, para a maldade, assim ofereçais o quê? Agora os vossos membros para servirem à justiça para a santificação. Porquanto, quando eras escravos do pecado, estavas isento em relação à justiça. Naquele tempo, que resultado colheste? Somente as coisas de que agora vos envergonhais.
porque o fim delas é morte. Agora, porém, versículo 22, libertado do pecado, transformados em servos de Deus, tendo esse vosso fruto para a santificação e, por fim, a vida eterna. Então, o fruto hoje da obediência me mantém vivo para a vida eterna. E se eu sair dessa obediência, mesmo hoje nós que estamos em Cristo Jesus, eu estou voltando a viver o pecado, estou vivendo de novo enredado com meus erros, nos delitos e pecados que eu vivia antes que foi liberto, eu estou voltando a viver dessa forma, e aí eu saio da eternidade. Como o pastor Marcelo falou, a gente recebeu um ticket, que tem que garantir ele todo dia, até o fim. Não posso largar esse ticket, não posso abandonar. E ele diz então no versículo 23, porque o salário do pecado é a morte, o salário da desobediência é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus, nosso Senhor. Então, o que que faz eu e você morrermos ou vivermos? Não é quando os olhinhos fecha ou quando está aberto. É quando eu obedeço, que eu mantenho vivo, ou quando eu desobedeço, que eu morro. Mesmo de olhinhos abertos. Deu para pegar? E aí, para fechar, abre aí 2 Coríntios, capítulo 4. Veja o poder de Deus que opera. Porque a gente, irmão, não podemos fugir das situações que a gente passa. Pedir para Deus tirar a gente, Ele não vai tirar. Ele vai nos capacitar a vencer. Para poder mostrar a diferença daquele que serve para aquele que não serve. Para poder mostrar o poder dEle, que o mundo não vai nos abalar. Mas para isso eu tenho que estar fortalecido e me posicionar. E deixar o poder de Deus fazer toda a operação. 2 Coríntios capítulo 4, a gente até canta isso aqui. Versículo 7. Temos, porém, aí depois você lê os anteriores para você chegar aqui e ver o que ele está dizendo aqui, mas dá para a gente entender que foi toda essa ministração de hoje. Ele diz no versículo 7, então, tendo, porém, este tesouro em vaso de barro. O vaso de barro, principalmente as mulheres, pode ser que o homem não saiba, é frágil. Ele quebra a frase. Mas o que que fortalece ele, mesmo ele sendo frágil? É o fogo. É o fogo, é o batismo no fogo. Passa pelo fogo, você vai chegar lá e vai ver que você não vai se queimar. Ih, não queimei. Por quê? Porque tem um fogo maior dentro de nós. Aleluia. Então, temos esse tesouro. Tesouro, você é um tesouro em vaso de barro. Então você se torna precioso, valoroso, quando você é um vaso de barro, frágil, e se considera e se mantém dessa forma. Para que a excelência de quê? Do poder seja de Deus e não de nós. A glória é dele. Passei por uma situação complicadíssima. Passei. Passei pelo deserto. Passei e sobrevivi. Por quê? Porque o poder de Deus me guardou. Em tudo somos atribulados. Olha a tribulação chegando. Olha o fogo que chegou. Bateu na minha casa, na tua casa a tribulação. Aí Paulo diz, porém, por que porém? Por causa do poder de Deus que está atuante, porque eu não tomei nenhuma decisão fora da palavra, da direção do governo do Espírito Santo. Me mantive o quê? Na dependência de Deus. Não fiz o que eu acho, que eu penso, não tentei fazer nada da minha forma natural de pensar, de avaliar, de tomar as decisões. Somos atribulados, porém não angustiados. A tribulação bate, mas eu não fico desanimado, triste, cabisbaixo, não é a palavra de Deus, ah, eu estou frequentando a igreja, eu oro, eu pratico, eu obedeço, mas olha aí, não dá certo, a situação chegou. Não. O poder de Deus vai estar ativo ali, mostrando, ó, tu é mais que vencedor, essa situação não vai te parar. Isso, da mesma forma como veio por um caminho, vai ser pior para ele. Por 7 ele vai ter que bater em retirada. Maior é aquele que está em você do que aquele que está no mundo.
agindo Deus, quem impedirá? Perplexo, porém, não desanimado. A gente não desanima nas situações. Estou desanimado. Estou triste, cabisbaixo. Não vou nem para a igreja hoje. Nem pela internet eu vou assistir. Está desanimado. Está perplexo. Perplexo, porém, não desanimado. A gente não desanima, porque Deus vai sempre trazer uma palavra de encorajamento, de vitória, do resultado. Perseguido, porém, não. Nunca. Nunca desamparado. Nunca desassistido. Nunca abandonado. Deus diz que está conosco todos os dias da nossa vida. Pode uma mãe que amamenta o seu filho se esquecer dele, mas por mais que ela esqueça, essa mulher, aleluia, eu nunca me esquecerei de você. Estou contigo todos os dias da sua vida até a consumação do século. Mandei o Espírito Santo para habitar dentro de você, para não te deixar, Idec. Aleluia. Abatido, porém não, nunca destruído, porque não tem nada maior do que o nosso Deus. Nada vai me destruir. Somos inabaláveis, estamos na rocha, na palavra que sustenta o universo, que abre portas que ninguém fecha, e fecha a porta que ninguém abre. Somos propriedade exclusiva de Deus, ninguém toca. Esse corpinho que papai beijou, não é mais mamãe, ninguém toca. Somos propriedade exclusiva. Se é exclusivo, ninguém tem, só Deus. Aleluia. Mas aí ele diz no versículo 10, levando sempre no corpo o morrer de Jesus. Temos que levar no nosso corpo sempre o morrer de Jesus. Jesus não tomou nenhuma iniciativa dele. Aquilo que eu ouço meu pai falar, de contínuo, a fé vem do ouvir. Todo dia você vai ouvir. O pão nosso dá-nos hoje, cada dia, todo dia, diariamente, ele vai te dar. Então, aquilo que ele ouvia o pai falar todo dia, que ele buscava todo dia, ele falava todo dia. E aquilo que ele via o pai fazer todo dia, ele fazia. É rios de água viva. Então, a água que passou, não volta. Ela precisa receber de novo. De novo, de novo, de novo. Fluindo todo dia. Essa água flui todo dia. É água nova que vem do céu, do trono de Deus, para a minha vida e para a sua vida. Então, eu preciso levar nesse meu corpício bonitinho, que papai beijou, esse morrer de Cristo, como Paulo falou, me conformando-me com ele na cruz, não tendo justiça própria, morrendo todo dia. Não foi isso que a gente viu? Levando sempre no corpo o morrer de Jesus, para que também, aleluia, a sua vida se manifeste nesse corpinho, na sua vida diariamente. Então, para eu ver a vida de Jesus manifestar, eu preciso morrer, porque se eu não morro, a vida não se manifesta. Eu preciso morrer para a vida de Deus se manifestar. A vida de Deus vai se manifestar se eu morrer, se eu sair de cena. Se eu não sair de cena, quem sai de cena é o Senhor. Se eu sair de cena, o Senhor entra em cena. Ô, glória a Deus! Versículo 11, porque nós que vivemos somos sempre entregues à morte por causa de Jesus, para que também a vida de Jesus se manifeste em nossa carne mortal. Não é a morte que vem querer perturbar nós, é nós que somos levados por Deus para mostrar para a morte, eles vivem. Foi Deus que foi lá perturbar Satanás. Satanás, está vendo aí meu filho Jó? Não foi Satanás que foi lá falar, olha aí teu filho Jó, vou tentar ele. Não, foi Deus que falou para Satanás. Deus quer mostrar aquilo que ele fez, a obra que ele fez em mim e você para o mundo, para mostrar que é inigualável aquilo que eles estão perseguindo aí no mundo, querendo viver, conquistar. Aquilo que Deus tem e faz na minha e na tua vida é incomparavelmente melhor do que o mundo possa estar oferecendo. Moisés renunciou o palácio, não quis mais ser chamado de filho da filha de Faraó. Jesus a mesma coisa, lê lá depois em Hebreus capítulo 12, para aquilo que estava proposto,
suportou a cruz. Então, para que a vida de Jesus se manifeste no nosso corpo mortal. De modo que, versículo 12, em nós opera a morte, mas em vós a vida. Aleluia. Tendo, porém, o mesmo espírito da fé, como está escrito, eu cri, por isso é que falei. Então não é eu cri qualquer coisa e saio falando, não, eu estou crendo porque eu estou vivendo o Espírito Santo, sendo governado por ele, a circuncisão é do Espírito, lembra? Então ele vai falando e eu vou falando aquilo que ele vai me dizendo. Eu não vou falando aquilo que eu quero, que eu acho, que eu penso, tentando dar meu jeito, trazer meus resultados. Eu crio, por isso eu falei. Eu creio no que Deus diz e eu vou falar sempre o que está escrito, não importa o que eu estou passando, o que eu estou vivendo. O que vale, o que vai me manter de pé e o poder que vai estar operando é aquilo que eu vou estar falando. Então eu vou dar sempre credibilidade para a palavra, para que a palavra me sustente todos os dias da minha vida, seja ela qual situação e circunstância que eu e você possamos estar passando e vivendo. Mas para isso eu tenho que estar falando o que está escrito. Eu não posso falar nada diferente daquilo que está escrito, senão o poder de Deus não opera. Eu crio, por isso é que falei. Também nós cremos, por isso também falamos, sabendo que aquele que ressuscitou o Senhor Jesus também nos ressuscitará com Jesus e nos apresentará convosco, porque todas as coisas existem por amor de vós, para que a graça, multiplicando-se, torne-se abundante em ações de graças por meio de muitos para a glória de Deus. Aleluia! Vamos ficar de pé. Então precisamos sair de cena, sai de cena. Não diz para o teu irmão, não, diz para você mesmo. Sai de cena. Leandro, sai de cena. Não tome atitude de você mesmo, não avalie segundo o que tu sabe, o que tu pensa naturalmente falando, o que tua mente está pensando, o que teus olhos estão vendo, o que teus ouvidos estão ouvindo naturalmente falando, não avalie, sai de cena. Deixa Deus entrar em cena, deixa o Espírito Santo te orientar, te iluminar, te dizer, te governar. O poder de Deus veio para me governar, para que eu tenha poder para morrer todo dia, para matar o homem natural todo dia, a velha criatura todo dia, e viver o poder, aleluia, da nova criatura, do Espírito Santo ativando a nova criatura, aleluia, aleluia, aleluia. Esse é o poder que ressuscitou e está no nosso meio. Esse é o poder que trouxe a vida numa mulher virgem, que não tinha relacionamento com ninguém. Como é que vai ser isso? O poder de Deus vai fazer, aleluia. Vai botar aí a semente dentro de você, como nunca houve em outra e nem nunca mais haverá. E a partir dali, a vida já entrou, pum, nasceu. Tentaram matar, de 2 anos para baixo, mata todo mundo, mas não matou Jesus. Tentaram acabar com a Bíblia, com a palavra, tentaram abafar a promessa, a aliança, ninguém. Que é o poder de Deus agindo, atuando, quem impedirá? Não fique com medo, você não tem espírito de medo, mas é de amor e de poder. Deus não tem nos dado um espírito de medo, mas de amor e de poder. Ele me ama, Ele te ama, e o que Ele me diz e diz para você fazer é por amor, não vai te prejudicar. Tire a sandália dos teus pés, porque essa terra é santa e o imundo não passa. Não tente se proteger com as pedras que estão nesse caminho. Essas pedras não é para me machucar e te machucar. Essas pedras vão te edificar e me edificar. Jesus falou para Pedro, tu és Pedro, e sobre essa pedra eu vou edificar a minha igreja, as portas do inferno não vão prevalecer. Essas pedras você vai atacar e vai acertar o gigante, e esse gigante vai cair, e com a espada que você já tem, que é a palavra de Deus, você vai arrancar a cabeça de Golias, desse gigante, e sem cabeça esse corpo cai, porque o cabeça é que é Cristo, mantém o seu corpo de pé. Aleluia.
creia no Senhor de todo o teu coração, com toda a tua força, com tudo que tu é. Dependa dEle, Ele é fiel. Ele te ama, Ele não está nos orientando, te orientando para te levar a um lugar ruim, te prejudicar. Não. É para que Ele possa te mostrar, te revelar o quanto Ele te ama e cuida de você. E garante toda a tua jornada. Ele quer mostrar o quanto Ele te ama, quanto você é importante para Ele. Ele quer te servir, Ele está te servindo, te orientando, te instruindo, te iluminando, te dando resposta. Esse é o caminho. Então saia desse caminho. Jesus é o caminho, é da forma, do jeito, da maneira dEle que Ele nos veio nos revelar, nos abrir esse caminho. Onde nenhum outro passou, Ele passou e falou, agora vocês podem passar também. O poder do Pai vai te guardar em toda a jornada, em toda a trajetória. Mal nenhum vai te tocar. Creia nele, dependa dele, vai na força que Ele supre. 1.000 vão cair ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas você não vai ser atingido. Enquanto você andar no caminho, você não será atingido. Vão cair 1.000 ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas você não será atingido. Mantenha-se no caminho. A luz que está sobre você no caminho vai dissipar todas as trevas. Obrigado, Pai. Aleluia. Obrigado, Espírito Santo. O Senhor é infalível. O Senhor não dormita, nem dorme, o guarda de Sião. Obrigado por essa chuva de bênçãos que chega na hora certa. O Senhor nunca falha. Essa terra que nós estamos andando não é como o Egito. Essa terra nós não temos que trabalhar, essa luta nós não temos que lutar. É pelo meu Espírito, diz o Senhor. Essa batalha é do Senhor. E já foi vencida. Celebramos hoje essa vitória, a cruz do Calvário, está consumado. O inimigo foi derrotado. O homem natural foi derrotado. A natureza de Deus já está habitando em mim e em você. Essa vitória já está estabelecida dentro de mim e dentro de você. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Obrigado, Senhor. Porque na tua presença nós somos sempre edificados, exortado, consolado, fortalecido, abençoado, suprido, iluminado. Oh, Pai, continua conosco todos os dias, como está escrito, Pai. Eu creio que o Senhor vai continuar. Porque o Senhor é fiel, o Senhor é bom e a sua misericórdia dura para sempre. Nós podemos desde já te louvar e te adorar e te agradecer pela vitória. Nós já somos mais do que vencedores em Cristo Jesus. E tudo para a tua honra, Pai, para a tua glória e para o teu louvor. Eu despeço meus irmãos que assistem e acompanham pela internet. Debaixo da tua paz, Senhor, debaixo da tua graça, debaixo da tua provisão, debaixo do teu sustento, debaixo da tua mão poderosa, do teu poder agindo sobre esse casamento, sobre essa família, sobre esses filhos, restaurando a comunhão dos filhos com os pais, dos pais com os filhos, essa situação financeira sendo suprida, portas abertas, multiplicando, crescendo, progredindo, prosperando, onde botar a mão sendo abençoado, esse coração obediente à palavra, guiado pelo Espírito Santo, no nome de Jesus, eu declaro sobre a vida de todos nós, a tua graça e o teu poder, Pai, saúde, cura, bênção, prosperidade, e vida eterna, no nome de Jesus, e se você crê, diga amém, e aplauda o Senhor no nome de Jesus, aleluia, glória a ti, Senhor, digno és, Pai, digno és, aleluia, glória a Deus para a sua vida, você que nos acompanhou aí pela internet, se você foi abençoado com essa palavra, Deus tocou no teu coração,
trouxe um nome a uma pessoa, o teu coração, compartilhe com ele, com ela, para que essa vida também possa ser abençoada no nome de Jesus. Nos vemos aqui, nos encontramos de novo no nosso próximo culto, domingo pela manhã às 10 horas e o da noite às 18h30. Vá em paz, uma semana abençoada no nome de Jesus. E cada...